eu tô aqui, olha que coisa mais linda! Um paraíso chamado Praia Vermelha. Fica aqui em Santa Catarina, na cidade de Penha. Vale a pena conhecer, vale a pena vir para Santa Catarina, aqui para Penha, pertinho do Beto Carreiro. Vocês vão ver que coisa maravilhosa é essa praia. E assim, vegetação de um lado, o mar do outro, essas pedras dando um toquezinho final. Vamos ali. Oi. Essa praia também, gente, é uma praia que costuma ter bastante surfista. Hoje não tô vendo muito surfista por aqui não. Mas o pessoalzinho aqui que tá passeando de parapente, pulando de parapente, né? Mas hoje não tá tendo surfista. Não sei se é porque o mar, condições do mar, acho que tudo isso influencia. Mas aqui é uma praia para surfista. Olha só essas ondas. Uma coisa mais linda. Eu adoro as ondas do mar, esse barulhinho. Ai, relaxa. Tudo de bom e mais um pouco. Vamos ali dar uma olhadinha naquelas pedras. Thank you.